Actualmente, los seres humanos somos una de las especies más extendidas en todo el planeta. Y con una población en aumento, el profundo impacto en los ecosistemas es ineludible. Es por eso que la educación ambiental es muy importante en nuestros tiempos, ya que cifras como el aumento de casi un grado centígrado de temperatura global entre 1880 y el 2012 y el incremento de 19 centímetros del nivel del mar desde inicios del siglo pasado, nos recuerdan que estamos en un momento crítico para poner manos a la obra para mantener el único planeta habitable que conocemos hasta la fecha. Plantar no coração das crianças o amor pela natureza e a importância de preservá-la para garantir uma vida digna na Terra, no presente e no futuro. Esse é um dos objetivos do projeto Florestas do Futuro, atividade voluntária que alunos do Departamento de Ciências Florestais da Esalq USP promovem através do grupo de extensão Monte Olimpo. Nós realizamos atividades voltadas para a educação ambiental, a importância das florestas, das matas, dos animais, a gente tenta resgatar, trazendo para a Esalq, crianças da rede pública de Piracicaba. E elas vêm para cá, passam um período com a gente, realizando as oficinas, as atividades. E depois a gente faz um lanchinho, depois a gente faz um fechamento do que elas aprenderam no dia. E a gente tenta ver se elas resgataram essa educação ambiental mesmo, se elas aprenderam que é importante a gente preservar as nossas florestas, para que tenham frutas, animais, toda a dinâmica assim, da floresta, dos ecossistemas, a gente tenta passar para eles. Para os professores das escolas infantis que participam da iniciativa, trata-se de uma oportunidade de ampliar a compreensão e o interesse dos jovens alunos pelos projetos desenvolvidos no âmbito da escola onde estudam. A educação ambiental faz parte do nosso currículo, entre os projetos que nós temos na escola, é um dos mais importantes. E toda a experiência em contato com a natureza, que faça as crianças agirem e pensarem sobre a preservação, é sempre muito bem-vinda e contribui muito com a nossa prática no dia a dia. Como nós já temos o projeto de educação ambiental, isso só vem a somar, porque nós podemos pegar as experiências que tivemos aqui e levar para a escola, independente de ser um espaço menor, mas muitas experiências aqui a gente vai aproveitar com certeza. Ao completar seus 10 anos de atividade, o projeto Florestas do Futuro convidou docentes, alunos e ex-alunos participantes, além de parceiros de outras entidades, para uma solenidade que homenageou diversas pessoas que contribuíram de forma decisiva para o alcance dessa importante marca. Esse é um evento que visa comemorar os 10 anos do projeto Florestas do Futuro, no qual nós vamos dar uma premiação para aquelas pessoas que ajudaram a construir esse projeto e também nós vamos celebrar esses 10 anos de atividades e realizações e também discutir o futuro do projeto com pessoas que participaram desde a sua criação. Então é um evento de celebração e de reflexão sobre o futuro de um projeto importante para a educação ambiental na Esalq.